tem asa, asas, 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 asa, a outra não tem nada. Um bicho que faz trança é a aranha que faz teia. O mel já tá aí na boca da abelha. Menina que faz trança, balança. Mesma surpresa. A abelha que é livre vai por dia chão, vai encontrar aranha brincando no areião. Se uma já tem asas, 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 quem fia no teatro, o casulo faz a seda brincadeira. Quem roda botão de rosa inteira, chapéu de Panamá, é noite de lua cheia. E assim termina o caso da aranha e da abelha. Quem quiser que conte um outro, de bolo ou de sereia. Quem conta aumenta um ponto no fuxico da aldeia. Uma noite na aldeia, os meninos de aldeia. Uma noite na aldeia, as meninas de aldeia. Uma noite na aldeia, um aranha, uma abelha. Passou por aqui, sentiu o calmo andamento do tempo e deslumbrou o vestígio da paisagem do paraíso da infância. Em alguma noite distante, serei esse andarilho que sonhou contigo. Belém é bíblica, Belém é bíblica. A insensatez e a ganância vão destilhar seus cheiros misturados. Da floresta com o oceano, apagar o riso de moças vestidas para o olhar. Destruir teus bosques, praças, casamentos. Teus templos de lande e teu céu de telha. Tu altivez de Belle Époque, ou bela simplesmente. Temo o inferno do futuro que já se anuncia no presente. Belém, Belém é bíblica, assim espero. Thank you.
a paisagem do paraíso da infância, do paraíso da infância. Em alguma noite distante, serei esse andarilho que sonhou. Agradeço por estar aqui, Jota. Agradeço. Obrigado.